You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Oi, gente, bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal. Ai, não acredito, minha filha. Eu sou muito obcecada com ela. A cara dela. Enfim, sejam bem-vindos. Hoje é o primeiro dia de Páscoa. Eu não sei se no Brasil vocês também têm dois dias de Páscoa. Aqui na Holanda tem. Natal é a mesma coisa, porque o holandês adora uma festa, né? Então, hoje a gente vai tomar café na casa da família do Ilan. Na casa do irmão dele. Para vocês que me acompanham já faz um tempo, vocês já estiveram lá. Vamos começar esse dia ensolarado com o café da manhã. E ela já tá pronta, né? A mãe não. Então vou tomar um banho, vou me arrumar um pouquinho. E é isso, vou levar vocês comigo. Já aproveita para se inscrever no canal, tá? E deixar o seu like. Bora começar mais um dia com a gente. Gente, estou com muita pressa. Estou com muita pressa. Shira tá aqui. E eu não prometo que ela vai ficar quietinha, porque ela já tava assim nessa cadeirinha quando eu tava tomando banho. Os meus banhos hoje em dia são com ela, né? Sempre. Todos os banhos são com a Shira olhando pra mamãe. Gente, não tem coisa melhor. Essa menina roubou meu coração. Bom, tô começando a minha maquiagem. Bem simples, bem rápida, porque daqui a 15 minutos, gente, eu tenho que sair. E olha o estado da pessoa. Meu Deus. Acabei de acordar também, porque a Shira acordou às 5h30 e depois dormiu às 6h30. Aí eu voltei pra cama. Aí depois ela só acordou às 9h. Então eu só acordei às 9h de novo. O Ilan levantou com o Itai. Usei um produtinho aqui da Bruna Tavares. BT Glow, não sei se faz muita coisa, muita diferença, mas eu gosto da sensação bem molhadinha dele. Eu gosto de uma pele bem, que parece que tá um pouco oleosa, eu gosto, porque pele ressecada tem a sensação que aparece muito as linhas, né? Bom, aí eu tô usando uma base da Trini London, vocês não devem conhecer, é uma marca bem pequenininha da Inglaterra. Eles me mandaram alguns produtos, ó, esse daqui já tá acabando. Infelizmente. E essa base... A câmera já tá torta. O Rafa vai reclamar que a imagem tá torta. Desculpa, Rafa. A base é bem líquida também. É bem... Não cobre assim tudo. Em mim eu prefiro isso, que fica mais natural. E o cheirinho é bem gostoso também. Parece um hidratante com uma corzinha. Então isso eu curto. Então... Aí eu passo, quando eu tô com pressa, né, eu passo assim com os dedos. E quando eu tenho mais tempinho, eu uso uma base mesmo, que cobre um pouquinho mais. Mas agora é o que temos. Aí de vez em quando o Ilan chega pra mim e fala, Raquel, que é essa linha? Que é essa mancha? Porque eu, às vezes, não passo muito bem, não. Então se vocês repararem alguma coisa... É que eu uso lente, agora eu tô sem lente, sem óculos, então não tô enxergando, assim, totalmente tudo. Pronto. Aí, deixa eu pegar os pincéis, que eu escondo os meus pincéis, que o Itai adora brincar com eles. Deixa eu pegar eles lá. Ó, pincéis. O Itai tá na casa dos vizinhos, tá, gente, com o Ilan. Tô aqui sozinha com a Shira. Eu uso essa paleta quando eu tô com pressa, porque é maravilhosa, da Charlotte Tilbury. Ela é muito boa, porque tem... Tudo que eu preciso pro meu rosto. Tem isso daqui. Já dá pra ver, né? Que na câmera as cores são bem mais intensas. Porque parece que eu tô realmente marcando o meu rosto. Só que no espelho tá mais suave, tá? Eu passo aqui pra cima e pra baixo. Bem assim. Pra ver a diferença? Espero que sim, né, gente? Aí o outro lado, bem rapidinho.
eu tenho uma mancha aqui. Vocês já repararam? Devem ter reparado, né? Já tenho faz uns 10 anos essa mancha. Um dia eu vou retirar ela. Retirar não, eu vou fazer laser pra tirar ela. Porque eu acho que é uma... Ai, gostosa. É uma mancha de sol. E bem no rosto, assim... Não curto muito, mas não é a minha prioridade. Aí assim, embaixo. Nossa, cheira muito bem. Mamãe tá quase pronta. Ela fica conversando, reclamando. Reclamando da vida. Que ela... Tudo que ela quer é um colo. Quase pronto. Aí eu pego um outro pincel um pouquinho mais durinho. Passo nesse daqui. Pra dar uma corzinha nas bochechas. E o que eu gosto é que tem um douradinho também. Então já dá um glow também bacana. Às vezes a minha maquiagem do dia a dia, quando eu quero passar uma maquiagem rápida, agora eu tô passando um highlighter, tá? No nariz, com o mesmo pincel. É a pressa. É, quando eu quero passar uma maquiagem rápida, normalmente é só isso. Aí eu boto meu óculos e já tenho uma pele um pouquinho mais cuidada, assim, bonita. Sim. Aqui assim em cima. O outro lado. Aí eu pego esse pincel. Passo nesse daqui, nesses dois. Em cima dos olhos. Por isso que eu gosto dessa paleta, porque realmente é versátil. Vou pra usar pro rosto inteiro. É bem boa. É carinha, mas é bem boa. Ó. Tutu. Sim. Aí o highlighter. Embaixo da sobrancelha. E por isso também que eu quero fazer micro, porque sobrancelha é coisa que eu não curto preencher. Não curto. Ó, oh, filha, mamãe tá se maquiando. Muito bem, filha. Ai, gente, ela tá tão bonitinha. Paciente. Sim. Aí pegamos um outro pincel, um bem fininho. Pegamos uma outra paleta, nesse caso também é uma da Charlotte Tilbury, que tem umas cores bem nudes. Aí eu sempre uso essa daqui, do meio. Aí eu passo o pincel bem de leve. E em cima dos cílios. Bem pouquinho pra dar uma esfumada, pra criar um fundinho. Sim. Pronto. E máscara de cílios. E já eu quero começar a usar aquele gelzinho em cima dos cílios, para os cílios crescerem, que eu usava faz um bom tempo e super ajuda. Você fica com cílios mega longos, você tem que usar durante uns 3 meses, aí seus cílios crescem, que é uma belezinha. Fica muito lindo, eu usava bastante. É um pouco caro, mas um potinho pequenininho você usa por muito tempo. Tô esperando pra comprar, porque eles não têm contraindicações durante a amamentação. Só que não tem pesquisa sobre isso ainda, então eu já fico com medo, né? Então, acho melhor nem arriscar. Então, quando eu parar de amamentar, que ainda pode demorar um tempinho, já que a Shira não está aceitando a mamadeira. Já tentei 4 mamadeiras diferentes, gente. Ela, por enquanto, não aceitou nenhuma. Enfim, então não temos os cílios mega longos, mas tudo bem. Eu acredito que tem um tempo certo pra tudo, né? Como, por exemplo, voltar a malhar.
cuidar um pouquinho mais de mim nesse sentido, não tá o momento certo agora. A minha prioridade é as noites voltarem a ser normais pra eu ter a energia pra malhar. Agora não é o momento pra isso. E eu super tô de boa com isso. Eu adoraria o meu corpo um pouquinho mais saudável, né? Porque eu sinto que a minha condição física tá bem ruim, gente. Mas como eu falei, quando a pessoa não dorme bem por muito tempo, o que a gente vai fazer numa academia, né? E sobre as noites, sempre eu gosto de falar sobre as noites também durante os vídeos, porque eu sei que tem várias mamães assistindo que talvez tenham problemas com isso. As noites estão bem boas aqui. Ela acorda 1-2 vezes por noite. Então nem posso reclamar. O único problema é que eu faço ela dormir no carrinho. Uau, que barulhinho bonito! Eu faço ela dormir no carrinho, gente. E aí, quando ela não couber mais no carrinho? Como é que eu vou fazer essa menina dormir? Agora a gente tá querendo aprender ela a dormir sozinha, né? Só que ela dorme num quarto com o Itai. Vai dormir num quarto com o Itai. Então se um acorda, o meu medo é que o outro também vai acordar. Mas ainda não testamos isso. Outro lado. Às vezes eu boto os meus óculos depois de fazer a maquiagem e vejo que eu fiz cagada. Eu fico pensando, meu Deus, eu tô cega mesmo. Meus olhos estão muito ruins. E eu não uso lente todos os dias porque quando eu tô cansada, resseca um pouco os meus olhos e aí dói. Então aí eu prefiro usar óculos. Prontinho, Curvex não pode faltar também pra mim. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto aqui e mostro o resultado final dessa make, tá? Mas em menos de 5 minutos eu faço isso, que agora eu tava conversando com vocês. E não é a maquiagem mais linda do mundo, mas pra mim funciona. É uma maquiagem prática. A minha dica pra mamães aí, comprem uma paleta, que talvez seja um pouco mais cara, mas boa. Me salva muito tempo. É 2 pincéis e eu passo o rosto inteiro. Eu uso isso no rosto inteiro. Prontinho, maquiagem está pronta. Só falta uma coisa nos lábios, mas eu vou comer uma coisinha rapidinho. Aí escovar os dentes, aí depois eu finalizo com um batonzinho. Deixa eu pegar minha filha. Que ela ficou muito paciente, meu Deus! Que coisa mais linda! Fia, eu posso botar toda a maquiagem do mundo, mas nunca vou ficar tão fofa e linda como você. Fala aí pro pessoal. Quem é? Quem é essa menina? Ai, gente. Irresistível. Eu acho que eu tô ouvindo o Itai. Vou botar uma blusa. E eu vou de legging mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou de legging mesmo. Por quê? Porque eu não tenho ainda calça que me cabe. Mas eu vou botar uma blusa bonita por cima, que vai rolar também. Olha quem chegaram lá. O Willa nem fala oi pro vlog hoje em dia. Super simpático, meu marido. Você não vai falar oi? Não, não vai falar oi. Vai falar oi? Oi? Oi, tudo bem? Ele é super simpático, tá, gente? Aqui câmeras... Não é o forte dele. Ele não curte tanto, não. Ele é muito bonito aqui, ficou passo só, ué. Legal, né? Ai, mas também. Coisa linda. Eu olho pro meu marido, eu sou extremamente grata, porque é graças a ele que eu tenho essas duas belezuras, né? Não sei onde é que tá o Itai, mas... Graças a ele. Se fosse com uma outra pessoa, não seria a mesma coisa. Com certeza. A gente. Besteira. Rafa deleta. Não, tô brincando. Não deleta, não. Bom, chegamos. Vocês acreditam que a família do Willa mora nessa rua maravilhosa? Deixa eu mostrar pra vocês. É uma rua super conhecida aqui em Amsterdã. E a galera sempre vem pra cá pra tirar foto. E é aqui que a minha família... Que a minha família não. Quer dizer, a família do Willa mora. Ó, com essas árvores. Deixa eu filmar assim.
Ó, que lindo. Enfim, a gente vai passar no supermercado pra comprar uns pãezinhos pra levar pra lá. E é isso, gente. Tá maravilhoso o dia de hoje. Solzinho gostoso. Só o Itai que tá enjoado agora. Maar hier in de zon is het lekker. Bom, ele tá falando que ele tá com calor e ele quer dizer frio. Wil je niet steppen? Olha as escadas aqui, gente. Que bizarro. Ai, típico Amsterdã. Muito perigoso. Bom, na casa da família do Ilan, a gente veio parar aqui, no meio do nada, que atrás fica um restaurante, e lá aparentemente teve um evento para crianças procurar ovinhos, só que a gente perdeu. Mas tudo bem, porque tínhamos outros planos, né? Então a Bea, ela falou que lá estão tocando uma samba ao vivo, então vim pra cá, o Rafa me pegou lá na casa da família do Ilan, porque o Ilan foi trabalhar. Me deixou aqui e vamos ver, né, o que tem de bom lá dentro. Nunca tive nesse restaurante, mas a Bea falou que tem outras crianças. Enfim, Noah tá dormindo naquele carro, o Itai tava dormindo nesse carro, Shira está dormindo nesse carrinho. E aí a gente vai, né, vai planejando as coisas e as sonequinhas dele a gente encaixa aí em qualquer lugar. Então tudo bem. A gente tem que aproveitar, né? Gente, olha esse céu. E meu cabelo? Eu prendi, mas não sei se tá legal. Tá legal? Ah, tanto faz, né? Então, pessoal, agora começou a tocar uma sambinha lá dentro. Olha, é só fechar os olhos, né? Parece que a gente tá no Brasil, ou não? Deixa eu ver. É só fechar os olhos. Deixa eu ver, deixa eu tentar. É, com sambinha no fundo, sol. Essa sambinha a gente faz toda a diferença, né? E as crianças estão lá no pula-pula. Pra vocês que moram aqui em Eiberhoi, em Amsterdã, é super gostoso no verão. Tô conhecendo pela primeira vez. Nem sei se eu mostrei direito pra vocês aqui o lugar. Mas tá gostoso, tamo curtindo. Shira tá curtindo também. Nossa, minha filha é tão branquela, gente. Ela é tão branquela. É, eu acho que ela tá vendo sol pela primeira vez.
provavelmente. Sim. Ela nasceu quando começou o furacão, né? Cada vez que ela vê o sol, ela espirra. Mas não tá tão forte o sol. Tem um ventinho gostoso também. Vamos ver lá dentro? Só que lá dentro eu não quero levar a câmera, porque aí, né, as pessoas às vezes não querem aparecer. Mas lá dentro tem uma festinha. Sério, não é tudo de bom? Não é tudo de bom? Ai, tá uma delícia. Tá gostoso lá dentro? Quero ver então. A música tá boa. Eu pessoalmente não curto só ouvir samba. Eu gosto de sertanejo. Mas essa banda tá ótima. Estão arrasando. E agora é o Sitz que tá lá fora cuidando das crianças. Ó, deixa eu virar aqui. Ele tá tendo assim... Simon fez live. Como é que se fala isso em português? Tá tendo assim um dia maravilhoso. Um momento assim super agradável. Olha ele lá. E os dois lá olhando. O Itai e o Noah só observando. Tira aqui com a tia. Ela adora isso. Só a pessoa não ficar parada que ela já. Pois é, a pessoa só queria ficar parada, né? Mas não deu. Era tudo que eu era queria. Era tudo que eu queria. Ficar parada. Era ficar sambando aqui. Vem. Chegamos em casa, tá, pessoal? E eu já tomei meu segundo banho do dia. Porque a pessoa não aguenta um pouquinho de calor aqui nesse país. Ó, e aqui, ó. Opa! Chegaram livrinhos para o Itai. Livrinhos do Clube de Livrinhos. Super legal pra vocês. Clube de Livrinhos. É. Peraí, deixa eu explicar rapidinho pra eles, pra vocês que não moram no Brasil, gostam de ler livros com os seus filhos. Encontrei Clube de Livrinhos e aí você faz uma assinatura e todo mês você recebe 3 livrinhos. Super legal, super legal. Aqui, ó, livrinhos do Brasil, gente. Vamos abrir? Tá, senta aqui com a mamãe. Então aí os livrinhos que você recebe, você não escolhe, você só escolhe a faixa de idade, tá? Então eu escolhi pro Itai 2 e pra Shira 1. Vamos abrir. Vai ser surpresa, eu também não sei. Vamos ver quais são os livrinhos que o Itai recebeu. Ai, que fofo! Você recebe um diário de leituras, então aqui você pode anotar. Deixa eu ver. Ai, olha que fofo, gente. Um diário de leituras. Minha leitura. O livro, o autor. Olha. Deixa eu ver quais eles escolheram. A Show, da Aline Abreu. Mais um. Ó, nesse livro tem tudo quanto é bicho. Então, bichos também tropicais, que eu não conheço. Mais um. Aqui, esse daqui é o Tapajós, do Fernando Vilela. Também não conheço. E esse daqui, eu acho que... Jacaré? Não. Que legal, gente. Olha só. Super legal, filho. Aí agora você tem livros novos pra gente ler. Ó, super bem ilustrados. Porque eu não vou ler livro em holandês pro Itai, né? E o legal desse sistema é que você não pode escolher os livros, como eu já falei. Então tudo que você recebe é uma surpresa. Deixa eu ver se eu acho aqui o nome. Você gostou, filho, dos livros? É. 3 livros, olha que legal.
Bíblia. Três livrinhos, ó, oh, no. Deixa eu pegar aqui o panflete pra dar a informação correta pra vocês que estejam... Ó, bem-vindos ao Clube de Livrinhos. Gente, muito legal isso daqui. Quando eu descobri, eu fiquei tão feliz. Livros infantis em português. Aí eu recebi aqui uma informação. Livro! O link é clubedelivrinhos.com. Aí, de acordo com o país... Você escolhe o país onde você tá, porque eles enviam para a Europa inteira e tem livrinhos. Você pode escolher 3, 6 ou 12 meses. Aí você seleciona a faixa etária da criança e adiciona a seleção ao carrinho. Muito legal. Você recebe livros de qualidade para ler com seus livros sem precisar passar horas pesquisando quais são os melhores livros para o seu filho. Você sabe que o dinheiro que você está investindo é para receber um livro legal que vai inspirar e proporcionar um momento gostoso de leitura em família. E realmente aqui em casa... Vocês estão me ouvindo? Aqui em casa a gente está adorando, amando ler livrinhos com o Itai. Você não vai mais precisar trazer a mala cheia de livros quando for ao Brasil. Olha que legal. Nem pedir favor para trazerem para você. É isso que eu acabei de fazer para minha mãe, né? Guarde espaço na mala para trazer coisas que não tenham aqui. A sua biblioteca em casa vai crescer todos os meses com leituras incríveis para a sua família. Eu amei, gente, sério. Como assinante do Clube de Livrinhos, você recebe 10% de desconto em suas compras adicionais no site Livrinhos do Brasil. Enfim, gente, para você que sente saudades disso, de ter livrinhos infantis no país onde você mora, eu realmente tô assim... abismada com isso. Então, 3 livrinhos novos pra eu ler pro Itai e pra Shira. Porque a Marcela, que é do Clube de Livrinhos, falou pra mim, não, Raquel, a Shira não é muito nova pra você começar a ler livrinhos. Ela vai fazer 5 meses e eu já posso começar a ler pra ela. Então, tô muito contente. E lindos, lindos os livros. Então, fica a dica aí pra vocês, pessoal. Então é isso. É, como eu já falei, a Bea está fazendo a janta. Eu vi o Sitz entrando aqui em casa, mas não tá mais aqui. Shira dormiu, então eu consegui tomar um banho e agora eu vou dar um jeito aqui nessa casa rapidinho. E aí a janta vai ser na casa dos vizinhos hoje. Ai, gente, eu tenho muita sorte, né, com essa galera aqui no lado. Muita sorte mesmo. Não sei o que seria sem eles, porque fora de serem os meus amigos, um dos meus melhores amigos agora... Porque a gente se dá assim, você sabe, né? Como família pra gente. Eles cozinham para essa mãe que hoje está sem o marido porque ele está trabalhando agora. Bom, então é isso. Chega de blá blá blá. Arrumar um pouquinho essa casa e aí jantar. Pessoal, gente, eu acho que esse vlog vai ficar tão longo. Desculpas, Rafa. Mas estamos saindo da minha casa. E aí... Por isso que é bom, verão é ótimo. Porque assim, ó, as portas ficam abertas e aí é só entrar na casa da vizinha. Por quê? Não tá tudo escuro. Que ela tá fazendo uma mistureba de tudo. Aí eu preciso filmar pra vocês, né? Porque se tem alguém cozinhando, eu preciso filmar. A Shira aparecendo. Tá com fome, filha? Nossa, o Noah tá morta de fome. Olha, eu também estou. O que temos hoje no cardápio? Um cuscuz. Nada com nada. Nada com tudo. É uma mistureba de verduras. Então temos abobrinha lá na panela. O cuscuz. Sim. O cuscuz aqui é diferente, gente. É diferente? É, tem o cuscuz no Brasil tem que fazer na cuscuzeira. Nossa. É assim que se fala? Isso aqui é só colocar água quente. Então, isso daqui é o cuscuz árabe. Que é só colocar água quente e fica pronto. Mas no Brasil, eu tô ensinando uma coisa pra Bea, eu não acredito. Olha só. O cuscuz do Brasil, tô ensinando errado com certeza, mas é típico do norte, né? Então aí se faz numa cuscuzeira. Ah, é? Não sei se eu tô falando certo, gente, me desculpa. Não, mas é que eu realmente não posso te ajudar nessa. Cuscuz do norte? Cuscuz nordestino. Alguma coisa assim. Eu conheço só o marroquino. Então. Tá com sono. Aí temos as batatinhas, que fui eu que botei no air fryer. Temos salsichinhas veganas. Salsicha vegana, feijão. Eu não sei se eu vou colocar nem o feijão e nem o cogumelo. Ah, é? Porque não acho que vai combinar.
Eu não tenho mais verdura em casa. Realmente a gente tinha que ter feito compras ontem, só que a gente teve um dia tão gostoso, tão longo, tão agitado. Ontem não foi um dia de fazer compras. Não, e hoje também não. Hoje então, também não. Acho que amanhã também não vai ser, porque amanhã vai ter piquenique com a galera. Olha só. Que delícia. Desculpas, meu amor. A titia fez o Noah chorar, mas a titia tava brincando. Essas crianças são muito sensíveis. Especialmente com sono e fome. Mamãe, faz um galho. Ué, você acabou de dar sua batatinha pra mim? Não. Não, e aí ele quer mais, mas eu não tô entendendo. Não, filho, você nem comeu a sua batatinha? Eu quero mais. Você quer mais? Mas por que você não comeu esse pedacinho, então? Não. Ok. Oi. Final do dia eu fico assim, ó. Consegui fazer a Shira dormir. Aí o que eu faço? Eu deixo ela no nosso quarto enquanto eu fico aqui arrumando a cozinha, assistindo televisão, relaxando. Aí quando tá na hora de eu dormir, ela volta pra sala, porque a gente só tem um quarto extra, né? Onde o Itai tá dormindo. Enfim, ainda não tá na hora deles dormirem juntos, porque a Shira ainda acorda de madrugada, às vezes o Itai também acorda, então acho que só vai dar confusão. Então a Shira dorme na sala e desse jeito tá indo super bem. Enfim, tá na hora de finalizar esse vídeo, porque daqui a pouco eu vou ter um telefonema com a minha amiga holandesa. Gente, a Marjolein. Com holandeses a gente já tem que ter, até marcar o horário pra ligar. É incrível. Mas é que ela acabou de ter o bebê. A bebê, né, na verdade. Então, hoje ela vai me atualizar sobre tudo. Então, vou aproveitar e finalizar o vídeo. Mandar as imagens para o meu irmão, para ele começar a editar para vocês. Então, é isso. A gente se vê no próximo. Fiquem bem e... like, comentário, tudo isso. Vocês já sabem, né?